Okay, Quara, is some good in your fault? I get taste. And the ebiaki? No, no, nipple. Yeah, nipple got so well done, cover. No, no. Okay, Quara, was it ready? Isso aqui do mo. Na adrienta, a hora de um chinês. Na cui, um pack de paracetamol, um pra ir nesse teste. Bores! Não. Aqui tá papai. Papai. Ai, não, cozido, cozido. Papai. Ah, isso aqui tá papai. Ai! Ei, não mexe comigo! Me também é corrente no beco. Ah, boa. Sí, que la camé. ¡Sí, ah, vamos. Dame. No, pienso un rato por mí, no ve. Se una candela. Ay. Bomba. Espera, Cora. Calla Washington. Atracadora de dentro de casa, no quita arma, dile. George, cultura. Adoro como tenho me dá mais, adoro tenho largas. Ai, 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 ai. Vou pôr um par no seu coração. Tá, um segundo, toa. Ah, Ricky, tá. Ih, ah, oi, tá bom? Não, é da falta. Não, me não, me pague chance, ó. Caia, crack and jack. Tua sombo, barriga bom, cara na laira. Quem é assim? Evi! Evi, Santiago! Não, falta. Aqui tá bobanhando. Guarda, lá me guarda. Que no meu, que bana. Aqui, banda. Aqui. Aqui. Ei, é cuidado, tia do Lloyd, bicenta. Bruno. Amanhã duas viaram, mano. Fala, Bruno. Para mim, tem que ir rato, não. Aqui, né? Ai, tomei como nem almoço, ah. Ai. Ai, não, me coque. Quer botar a pessoa mais fundo no meu? Ah, me dá fundo. Então vamos contestar. Vamos botar, me contestar. Ok. Entendi. Irmão. No edifício Corá, tem banho de renda homber na arranha um lingerie de renda homber. Quem abistiê? Ora, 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 é gai, é gai. Cunha, me gai? Rex. Rex. E da papai? Ai, meeting. Nada. Pai, eu vou dar aquilo! Pai! Fala, bom tom. Tu é dessa, meu, e aí? Só que cor aqui das crianças que tu pai, faz um boneco só. Boneco? Agora, me contra, abo tem teaser, abo guarda. É, só isso, é efeito, é efeito. O que? Você permite aí, sim? Ok, bom, vai ser. Vamos, vamos, vamos. Ah, meti um. Me dá meu pão. Três puxe, agora trapa! Doce escapa. Doce que era na vida. E vai cair a coco, rubri. Quem atrapa na angribidinha? Stanley. Fou! Quita a bupanha! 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 Que está passando? Que eu posso fazer com ele? Não se roube e trabalho para cá. Let's go! Vámonos! Sim, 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 sim. Boa ideia, vá! Não! Não! E firme, tem ganho? Tem pica! Essa sound da polícia. Essa sound da polícia. Essa sound da polícia. Vai que é show nando. Não, não vai bom assim, não vai bom assim. Aí sim. Aí eu não tive lá na Islander, não? Sim, boa noite. É, tô com boa noite. Tem meu abo lá? Full noite. Sim, boa noite. Boa. É. É, fico. Vem de pique lá mesmo. If you don't, you smoke, né? Sim, sim, sim. Puxando. É. Tipo, nem buribau esse um dia, ó. Sim? É, me supor, me supor. Sim, não sei, é difícil esse, ó. Não ganhava. Ai, fica fácil, ó. Qual é o tipo que andou? O moleque não está aqui, mano. Não sei qual é o nome da maneira de aqui, mano, senão, ó.
I'm a tower mistake, so I'm not. No, but I'm a nobody. No, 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 but we can't see. Did you even lost? So, what are you doing? I'm a Miss Brown. Fine, but Riaka? So, what are you doing? Speak on. Where is this? Yeah. It is. Hey, man, by the way, you go watch the plank. Yeah, same way, come on. Umbe, me, bam, me, sura, man. Bom, FIFA. Tudo? Bom, desce. Roman, o que você está fazendo? Você está fazendo carne de cinza lá. Tum tiki. 5 minutos. Que não sabia assim que não. Ah, isso é de DJ não, você ali. Ei. Para a estreia. Para a estreia. Ari. É master, sua. Windsurfing. Nossa, aqui não é kitesurf. Eu não gosto tanto, mano. Não me importa, sua. Sua. Joaquim, o. Mano, foi mim, sim. Vou imaginar vou entrar a polícia? Perder a mão? Vou ver se é bem perto assim aqui. Tem que não. Que coisa? Curioso, não, não. Tem que não, tem que não, que dá baixinho. Não, mas tem, vou sujar dança, vou ser polícia, tô. Não. Pero você tem bate com os copiados, cocô. Então? Sei que mesmo, sou polícia. Não. Anyway, na circunstância, bro, ando vai com tu minha equipe, não, você te ajuda a mim. Bom? Ai, não, mas sério. Man, como eu caí surf demais, meu de boneiro, me mesmo se botem algo para me trinco, né, tá? Vai dizer que eu não vou de polícia. Fico a de polícia. Eu tô pensando que vou acabar. Você é livre. Livre, Kiko. De pausa. Ai, não. Ai! Calambre. Não, hambre. Ah, onde é que vai comer? Alfa. Não, vai na B3, não. Não, B4. Cai não, vai ser eu, não. Ué, Kiko passava? Ué, me dá sentar aí, não. Junto com meu bro, DJ Veloz. Né, me vai subir água. DJ Veloz? DJ Veloz, né? DJ Veloz? DJ Veloz. DJ Veloz. Quem é tá? DJ Veloz. DJ Veloz. Então, o Kiko passa? Sim. Nem eu também subi água, me digo DJ Veloz, o Akma me equipa não para mim. Digo, nem eu subi, barback, anteiro não sali para assim cor. Ah, me digo, meu velho, boom. Meu pai fez água back, DJ Veloz não tem mais, minha equipa não tem mais, minha nossa onda não está. Do que eu posso para mim que sei? Ah, bom, já, para mim que sei, não estou com sinta chile não, pero, já, tá tem um gato estranho, é que louco, um gato começa a ter que bom, mas nem está hora aqui não. Anyway, lá vai ser que eu vou treinar com DJ Veloz, pero, me esse gato aqui só. Pero, com quem gato assim, tu vai? Como eu posso explicar com ele? Homem que tá escuro, mano. Assina aqui, homem que tá assina aqui. Ué? Se colei cuero. Certo. Ih! Ah, que neck! Vou explicar estranho. O que tá investindo? Até! Esse aí tem gai! Esse aí tem gai! Vai, vai, só! Massa guy guitar, brother! Massa, brother! You got knock home out! Bem, ok, Shonan, larga nosso turbante tranquilo para nós solucionar o caso que mais lhe é possível. Ei, Shua! Pensa-me onde eu vou lá estar! Pensa-me onde eu vou lá estar! Cris, Cris!
Você chama morado para pô, ei, vai dar morado sem ninguém, mas bem bem com beijo. Vai dar morado sem ninguém, mas bem bem com beijo. Ok, Chris, entende aqui. Me sabe, eu tenho que excitar, bocar em bordo, que eu vou costumar back, pero, eu tenho que compreender, nosso velho tem que mais justo, pacífico, para tu costumar sair bom, ok? Fine, ok, fine. Nesse mitaba tá sames, milo não abisabo na onda vou conanta. Quem bota querer botar? Lil bro. Jerry, me escutou aí before. Ei, wadami. Me dá bem, me dá bem com beijo. Me dá bem, por favor, me dá bem com beijo. Me escutou aí. Ok, Jerry. Wag, nós tudo na bobanda. Pero, eu tenho que dar nossa informação sim. Bom? Boa. Pero você não entra também, eu estou sim. Você não está sendo fora de hora? Bom, vamos para ti. O único coisa que a minha mira está... Né, minha cara passa... Ei, ei, ei. Mac, meu rato, por favor. Você vai? Ei. Vai dar um rato, vai beber com beijo. Vai dar um rato, vai beber com beijo. O que passa, baby? Você que vai chamar o microfone? Já, Juan. Passou tu ainda a chance. Menos a mim. Me dá-me que vim para um rato. Sério, baby? Vamos acabar atendendo nos casos. Sua mãe me salva, vou ligar me salva, não vou matar a sua mãe. Nossa, bom, tudo bom. Para, você não. Que é bom, não tem papo, cara. Que bom, não tem papo, cara. Que mira veloz, cana passa, cambo. Jomas, aqui dentro você tá? Fez de ouro como é que ela busca você? Nossa beça com caso, roupa importante aqui. Uau, ok. Acaba só de um atraco na Jolly's Café. Atraco! Atraco! Vamos lá, atraco! Yoma, even rustig, hein? Você começou a preparar para nós, vai? Big, Mac, roll out! Então, onthou, Mac. Rustig aan met onze burgers. Dit betekent dat ik aan het doen. Aan het doen, een burger gedaan. Ik heb een massie, maar ik ben een serio. Cidadano! Understand it. Sin papé papimento. Malechona no, na vigilar o lugar que roupa bom. Passou, não está para sair exatamente na câmera, não está. E pronto, nós não temos que ter o vídeo, mas não tem interesse, mano. Ganhei que amateur, tu não sabe bom se eu me sentir um atraco, ou me sentir um olho refletir. Essa é onde é claro está, plus para dar um scope dentro de gente, não se me sentir uma no message. Anse, eu vou cortar na garganta também. Prior, eu amanhã vou ir em sangue, vou ter bem limpia. Então, me sorra, eu vou vir aprender com o UV a light, não. Amita querer, que se não saia naquele sangue de um corpo, tá mais pinhão como polícia. Esse aí também, sim, não sou polícia, jufrou. Não worry, não estou resolvendo o caso que pago, or my name isn't Paul. Pero, mas que era bom nome da Chris? Não estava te sungo da kitesurf? É, eu normalmente meu nome era Chris, mas eu vou que me é Paul. Anyway, sim, que é o nome da tua, jufrou? Well, na abai com meu estoque para trás, de um freezer e de um frigidel, na a. Aqui na laga turcos que dá na abaico onde me televisiona, então depois me abri para cá na a se uso de EWC também. Não worry, frau. Não estou resolver caso que pago. Não worry, frau. Não estou resolver caso que pago. Big, Mac, other guy, let's go. De quem é que é onde você ainda? Também que Big. Dime não. Guys, tende. Nós vamos fazer aqui a segunda câmera. Ando, promete que na aula das coisas de câmera, a câmera captura o tatu. Ando, nós a Ronnie nesse sistema, ando, ela match. E a pessoa que ela match com ele, chama Kevin. Kevin Clarenda, cai que ele não mexe, não sou para o que mexe, por quê? Bom, tá bom, me queda? Não, pero, um dia eu não apareço entrar na supermarket. Ela saca ID, nosso nome, check tatu, detective. Uma necaueta. Para a base do tatu mesmo, a reconhecer? Ah, você é a única pessoa que tem a tatu. É, mas nem minha, que vocês dois comem, não? Sabe que, ao menos, você não acha para poder ter um trabalho disso, não é bom para comer por nada, se capaz. Quem que tá melhor com na Joan? Não é assim, me cachou, né? Joan, vamos para o sinal. Ei, vamos com o perto. Ei, de como vai pegar isso lá? Você vai de onde o sinal? Bruma.
Ok, será? Uá, logo eu me sento um preço cooker, baking soda, um tiki tam, pasta com flip phone. Nossa, bula folha com efeito outro. Pero pra que como esse buleso eu podia saber porta que a nadrenta? Ai, guy, you take all the fun out of it. Corre bem elemento de surpresa, não. Seguramente tu não é essa que nos aqui fone, não? Não, eu me roi com extra baking soda, ainda sou essa que eu uso nido. Por engano, bula não estoura aqui bom, não? Pensei que não tinha flip phone, não para de gelo, tem distância. Até cá, irmão! Ei, vamos pra dentro. Pega minha backup. Backup pra Kiko? Sempre bom esse backup, you never know. Cop? Nós? Ah, bom esse backup! Roman, sempre nós esse backup, não sabe nunca aqui pra passar. Um esse backup, uau! Um, dois, três, quatro! Um, dois, três! Nós mesmo por handle com aqui. Suá, you never know o que passa, sempre um esse backup. Tem daqui, Johan, tá um gaia passa pra ir na maneira. Não sabe nunca se tem massa ainda dentro. Bora ali, bota lá? Sim. Vamos lá. Roman, me guardei pra sua bolsa, vai guardar. Ei, boca de uega? Slap, slap, boom, boom. Kiko, slap, slap, boom, boom. Slap, slap, boom. Esa es un güey que nos hace por mí que nos tiene tipo acción así aquí. Esa es la que nos adrenalina. Ah, ok. No, mamá. Román. Te cuento la que tuvo energía. Bo, mister, así. Ok. Ángel, si usted así es. Bon, let's do this. Un cobaye. De quando a missão é isso lá? Slap, slap, bum, bum. Sei, te uega. Que... onde é que é o pai? Ei, que posso parar o ar, banho de não? Roman, vamos parar o ar, tem com o leco que pode ser aqui. Ai, ai, ai. E vamos aqui, vai glass, ó. E tá com a nota essa, né? Tá porta nas copas. Segundo nem coxinha, mas nem corte, não. Não tem nem mira aqui passando, só. Coxinha olha, mas é bom, não, mas. Ah, mas querida, bichinha. Espera. Ei, por aqui, vai sentar da sua curva, só. Por que vai hoje? Ai, do nenhum par de minutos, mas. Tá com cada bem, que tem que. Ei, não, aí, que é especial, brother. Aplausos! Só! Master, botá! Vamos! Ando vá para abu não corre mais. Tu não abu corre. Bom, sua. Ei, velosa passa três boca aí board. Espera, espera. Que me han jugado, no sé qué estoy. Nada, 3 x pero bueno, no te ido, se la va a ir bien a casa. Ah, vale, bueno. Hey, guys, a ver, ¿tengo un? Sí, que pongo otro poco, no le he bajado, ¿eh? Johnny. Ok. Hey, guys. Marcio. ¿Qué es esto? ¿Qué pasa aquí dentro? ¿Ah? No, papá, ¿qué pasa aquí dentro? ¿A poco no se llama aquí? No, vamos a pasar. O que você está fazendo aqui, Den? Dois não que me olha. O que você está fazendo atrobe? Deus sabe. Você sabe que você está fazendo um biau, sabe? Tem que ganhar, você tem que ser satisfeito se para não bater em assim, né? Me tem que querer estar mais sérias fazendo se nós dormir. Não, eu conheci Dami. I'm a lover, not a fighter. Bem, e pensa que oito porta é doce, né? Logo tem problema com o outro? Me tá duda. De como? Me querendo não doce assim na fiel na outra com. Nada com o paciente, não. Não tá aqui pra não. Pero cada quem tem na limite. Se é berá, pero. Tá big mac. Pero lego mainan. Kiko a pasa abu yera noche. Pasame de Kiko. Ayer abu abay kas lagami. Nada. Vas haciendo extraño de anan que de Kiko pasa abu. Extraño con. No unga kens conmigo. Papia. What? If I had to verbalize the failure of my past relationships, mas tinha ko. A mim não podia ir com amor sua madurez. Me podia ir com
lovey-dovey feeling, honeymoon phase. So, outra phase passa, a rap trapping. Então, é não outra coisa disso, parce. É cobrir um death trap. You die a little. Então, é não vou realizar que, ao final, outra coisa disso, parce. Outra coisa não morre, everything will pass. Então, esse é meu medo. O que que também passa com o que a Ami está sentindo? Uau, vou delegar me sentir-me safe, maneira Adam com Eva de off de Eden. Para mim que conhecimento de bom e malo, para mim que sabedoria de morto. Me dá melhor ter ano viva de off de Eden, mas que com outra parte. Pero, me sa fantasia de je. Me sa uau película e escutar música no romântico. Ando já nunca, me não senti me maneira me senti me agora que te agora como topa cubo. Pero, curiosity killed the cat. Do ame como foge para a sabedoria. Sa so, que me saque com a imoralidade, fatalidade, ando com endings. Foi dia me casar a morir. E qual é que essa perseguir-me? É medo, é terror de perder um único que eu care about. Então ainda me buscando uma solução para o problema aqui. Até amiguinho. Johan! Já? Yeah? Adriaan, uma melding sobre um pareja com o Ministério da Bemiddeling. E você está trabalhando para a polícia? E vocês são? Detectives. Dus, we moeten gaan, jongens. Kom op, let's go. Kom op, we gaan! Se não gostou do episódio aqui, like e subscribe no nosso YouTube, mas o claro, nosso Facebook, página também que tá Big and Mac, e de cima nós botamos mais de vídeo, mas acabamos de chutar aqui, graças. Não é bota coisa dentro, você vai comer. Ai, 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 me tem hambre, eu quero comer lobster. Por que você ainda mata por logo a nossa pizza com ele? Luiz, vamos lá, pai, como é que eu vou aqui? Vai, passa. Nossa, você não dá pra caramba, não, eu não come. Romano, você não mais é caso aqui, você nunca mais, você não vai dar a solução de caso aqui. Não vira, você não tem pizza aqui com ele, você não sabe que está com a sua arma. Qual é o que é o meu nome?